Flow Games, onde você encontra tudo em jogos e acessórios, pré-vendas e o melhor preço da região. Link na descrição. Fala aí pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje galera, trazendo pra vocês mais um vídeo. Hoje galera, testando o jogo Crynosaurus, galera, isso mesmo. Um jogo que foi baseado aí somente em sobrevivência, só com a sobrevivência bem diferente, cara. É um jogo de dinossauro, onde a gente tem que sobreviver, mas sem arma, sem craft, sem nada por enquanto. O jogo tá na fase beta, tá de graça pra tá baixando. Eu vou ver se eu consigo tá deixando o link na descrição pra vocês estarem baixando o jogo. E caraca, velho, esses barulhos aqui arrebenta comigo, velho. É como se fosse um parque dos dinossauros, tá ligado? Onde você tem que sobreviver. E como sobreviver, metralha? Como que você faz? Você tem que jogar essa varetinha aqui pro dinossauro. É, jogar essa varetinha aqui. Então enquanto eu tô em cima dessa pedra aqui... Não tem vindo não. Enquanto eu tô em cima dessa pedra, eu tô de boa, cara. Deixa eu pegar, já peguei a varetinha aqui. E o som, o efeito sonoro e tal é bem, bem alto. Ele tá bugado ainda, se você cair dentro d'água você não consegue sair. Então é um teste mesmo, é pra tá mostrando o jogo. E mano, eu sei que vocês vão perguntar, metralha, tem que craftar, tem que fazer alguma coisa? Não, não tem que fazer nada, é apenas sobreviver e jogar, né, no caso essa varetinha, pros dinossauros pegar como se fosse um cachorrinho e depois sair fora. Se esquivar dos dinossauros. Porque no entanto, os dinossauros são bem fortes, cara. São muito fortes, eu vou andando por aqui. Cara, eu tô ouvindo passos de dinossauro. Cara, para. Cara, o gráfico do jogo tá muito bonito. Pô, tem uma varetinha aqui, cara. Cara, eu vi um dinossauro, mano. Vamos pegar a varetinha aqui. Peguei uma varetinha. O negócio é achando essas varetinhas no meio do mapa aqui, galera, pra ir jogando pros filha da mãe. Olha lá, mano, dinossauro lá na frente, ó, tá vendo? Ó, tem uma varetinha aqui, cara. Aqui tá de noite, cara. Tá de noite, é complicado pra vocês verem. Não sei se vocês estão vendo de boa. Mas tem um dinossauro aqui, ó. Cara, correndo. Corre, Berg! Ele tá vindo? Não, ele só ficou bravo. Lá na frente, é um Rex, cara. Cara, ele tá olhando pra mim ali. Tá vindo atrás, mano. Corre. Corre, Berg. Cadê ele, velho? Sumiu? Eu tô ouvindo os passos dele, cara. Tá uma mosca aqui, caramba. Eu sou alérgico, cara. Eu sou alérgico à mosca. Olha ele ali, ó. Corre. Corre, Berg! Corre, filha da mãe! Hum.
Ai, caramba, velho. Cara, eu quero encontrar um dinossauro grande, cara. Aquele lá já é grande. Cadê, mano? Acho que aquele lá já era, galera. Eu vou atrás de outro aqui. Vamos dar uma explorada antes de morrer, né? Achamos um dinossauro. Eu quero achar um herbívoro, cara. Porque eu, até agora... Caraca. Que isso? É uma galinha? São miudinhos, cara. Eu acho que não faz mal pra ninguém, não. Oi? Oi? Oxê, sumiu! É fantasma! Vamos fugir. Sai, mano! Fica atrás de mim, cara! Sai! Sai, é galinha! É galinha, cara. Vamos lá, vamos pra uma parte mais aberta, que eu tô nessa floresta aqui faz tempo, cara. E ele não tem estamina, cara. Eu só, ó, tô correndo aqui, ele não para de correr. A estamina dele eu acho que é infinita. Vamos pra praia? Ah, agora a estamina acabou. Cara, se fizesse um arc desse estilo aqui de gráfico, cara, a gente estaria tranquilo. Lembrando que é um jogo extremamente gratuito que está em fase de beta ainda, cara. Então não exijam muito do jogo, tá? Não adianta falar, ah, o gráfico tá isso, o gráfico tá aquilo. Eu só tô mostrando pra vocês aqui. Caraca, velho, olha essa pedra. Vamos ver o mar, vamos ver o mar, como é que tá o mar. Já tá bem barulhento, só que você não vê nada se mexendo, tá ligado? Olha lá, não vê onda, não vê nada. Olha lá. Ó, o mar tá quietinho, ó. Só que se eu entrar dentro da água, galera, buga. Imaginem as localizações pra fazer base aqui. Deixa eu... Pera aí, deixa eu ver aqui o show settings. Game settings. Gráficos, ó, os gráficos aqui, tem algumas coisas. Sold settings. No caso aqui... deixa eu ver aqui, music... Sou de... Acho que tá bom aqui. Só pra dar uma diminuída aqui, galera. Que tá muito alto aqui o barulho da praia. E ainda continua, mas tá um pouco mais baixo. Galera, imagine fazer uma base aqui. Nessa areia aqui, ó. Plana aqui, ó. Caraca, velho. Seria um arc, né? Caramba. Não consigo ir mais pra lá, galera. Eu acho que aqui é o limite do mapa, ó. Vocês podem ver, eu não consigo ir mais lá, ó. Ó. Eu quero pegar o... Não, não deixa. Não adianta eu querer ir, porque ele não vai deixar. Acho que existe um limite pra você tá andando no jogo. Tem uma madeira aqui, mas não consigo fazer nada. Consigo craftar? Deixa eu ver aqui. Não. Não, não dá pra craftar, não dá pra fazer nada. Galera, basicamente o jogo é isso aí. Agora vamos atrás do dinossauro pra tá finalizando o vídeo, né? Vocês viram a praia, vocês viram tudo aí. Agora vamos atrás do dinossauro e ver qual é que é. O jogo tá bem interessante, cara. Correr e não fazer nada, mas tá... Ele focou bastante no parque dos dinossauros, tá ligado? Você tá andando, você escuta os dinossauros fazendo os barulhos deles aqui. Tá bem escuro. Não sei se fica... Agora tá noite, né? Não sei se o tempo é real, como é que é. É, ele tem estamina sim, galera. A estamina dele chega uma hora que começa a cansar, então... Seria legal, galera, se a gente pudesse, né, no caso, fazer igual o Ark.
É, mas não dá não. Deixa eu chegar ali, galera. Vamos ver. Pula, velho. Tu não pula aqui, cara. Vamos achar um dinossauro grande pra gente estar tá zoando com ele. Pra tá finalizando o vídeo. E galera, espero que vocês tenham gostado, né? Aquele likezinho maroto pra ajudar a gente. Nossa, cara, quase que eu caí aqui. Pra ajudar a gente na divulgação. O principal, galera, deixa nos comentários o que você achou do jogo. Logicamente que ele tá um pouco escuro. Mas. Tamo aí. É água, não posso entrar na água, que a água tá bugada ainda, galera. Se você entrar na água, você acaba morrendo. Morrendo não, você fica dentro da água e não consegue sair. Eu quero achar um dinossauro, cara. Eu quero achar um dinossauro, velho. Ó, galera, eu acho que eu não vou achar mais não. O dinossauro tá ali pra cima, ali. Será que tá ali pra cima? Cara, eu não consigo. Será que eu consigo subir aqui? Vamos lá. O cara não sobe. Isso daí é uma sistemática de todos os jogos, né? Graças a Deus, pelo menos isso, né? O cara não consegue subir em qualquer lugar. Aí eu fiquei preso aqui, só pra vocês terem noção. Vamos sair daqui de novo. Caraca, velho. Sai daí, cramunhão. Vamos lá. Vamos com calma. Metralha, isso. Não adianta desesperar, não. Vamos ver se a gente consegue achar. Cara, não tem dinossauro por aqui. Tem. Tem dinossauro aqui, sim. Cara, tá amanhecendo, velho. Olha lá. Olha o amanhecer, velho. Muito show, velho. Muito show mesmo. Aqui, basicamente, estamos numa planície, né, aberta. Olha só, cara. Me lembra também do Rock. Não sei se vocês. Mais ou menos, vamos se lembrar aí. Não, não cai não, meu querido. Vamos lá, vamos tentar subir aqui pelo menos. Porque tem um dinossaurinho ali em cima, eu tô ouvindo o barulho dele. Eu acho que pelo menos deveria facilitar um pouco, ó, cara. Não sobe, velho, não sobe. Eu tô querendo subir agora, e agora? Vamos tentar dar a volta aqui. Ó, ali deve ter uma parte ali que dá pra subir. Ou não. Cara, só ficou. Ah, não, agora eu preciso achar um dinossauro. Virou questão de honra. Não dá pra subir. Tipo, como se fosse um desfiladeiro, eu não consigo subir. Ó, tem um. Tem uma. Uma coisa ali, uma lança. Eu tô vendo dinossauro por aqui. É isso mesmo, galera. É isso mesmo. Vocês estão ouvindo alguma coisa? Vocês estão ouvindo algum dinossauro? Cara, não tô vendo nada. Eu não tô vendo nada. Queria ver um dinossauro aqui pra mostrar pra vocês. É, ali é uma baita de uma montanha. Não vou conseguir subir ali nem a pau, cara. Não vai dar pra subir ali nem a pau. Mas tô explorando aqui, quem sabe a gente encontra algum. Deixa eu ver aqui. Ali não dá pra subir de novo. É, não dá pra subir, galera. Não dá, não adianta, eu insisti. A sistemática disso aí, eles apoiaram bastante, é pra não dar pra subir mesmo. Deixa eu ver aqui. Deixa eu dar a volta aqui, galera, pra ver se a gente consegue fazer alguma coisa. Será que ali tem? Será que ali tem algum lugar? Não, também não tem. O que que é isso aqui, cara? É uma caverna? Não, pensei que era. Galera, mas espero que vocês tenham gostado do vídeo. Aquele likezinho maroto pra ajudar a gente na divulgação. Particularmente o jogo está em fase de alfa. Né? Tem muito que mudar ainda. Vou conseguir subir agora, galera. O jogo tá em fase de alfa ainda, né? Ainda tem muito que mudar no jogo. E eles falaram que não desistiram do jogo. Eles estão querendo fazer com que o jogo aconteça algo novo no jogo. Então, precisa do feed de vocês. Vocês jogarem, dar ideias, falar sobre o jogo. Eu não tô achando dinossauro.
Eu queria achar um dinossaurinho, só pra gente ver o tamanho dele. Vamos lá. Só tô andando, galera. É difícil achar o dinossauro. Achei aquele lá e não achei mais nenhum. O cara não tem fome, o cara não tem nada. Deixa eu ver aqui. Opa. Tô ouvindo barulhos. Tô ouvindo barulhos, mas não vejo dinossauro. É basicamente isso, galera. Basicamente isso. Aquele dinossauro que eu encontrei. Tem muitas planícies, muita parte alta, tá ligado? Pra subir, onde a gente não consegue ter acesso. Eu não sei por qual motivo, mas eles fizeram. Essa parte aí eu achei meio complicada. Olha lá, tem bastante planície. Tem bastante lugar plano, mas tem bastante morro assim pra subir, no caso. Aí, ó. Por exemplo, eu não consigo subir aqui, ó. E tem dinossauro ali em cima, com certeza. Mas vamos lá. Ó, aqui eu já não consigo subir, eu consigo. Aqui dá pra subir, cara. Não, aqui não dá pra subir, que aqui é o limite, cara. Aqui é o limite, ó. Aqui eu não consigo subir, ó. Se eu quiser ir aqui, ó, o jogo não me deixa. É como se fosse um limite invisível. E eu não achei nenhum dinossauro, galera. Eu vou estar finalizando o vídeo. Eu achei só aquele lá que foi atrás de mim, lá quase me matou de susto, né? Mas aí, deixa nos comentários o que vocês acharam do vídeo. Espero que vocês tenham gostado do jogo, né? E tamo junto aí. Deixa eu ver aqui, cara. Eu não vou achar nada. Não vou achar nenhum dinossauro, cara. Eu não vou achar nenhum dinossauro. Não vou achar nada, cara. Então, like, favorito, se inscreve no canal Ultimetar. Tamo junto, valeu. Metal Gamer é nóis.